Mega Drive, o passado é agora! Bom, galerinha, no vídeo de hoje eu venho mostrar pra vocês mais algumas ROMs MSU1 para Mega Drive, né? O que seria isso, né? São músicas, são jogos de Mega Drive que rodam com trilha sonora especial de CD sem utilizar o Sega CD, tá? E a gente está utilizando, é claro, né? Um Mega Everdrive Pro, né, que só ele tem essa capacidade de fazer isso, tá? Então a gente chega lá na pasta no Everdrive Perfeito Pro do colecionador, que ainda está em andamento, né? E a gente entra aqui. Hoje eu vou mostrar para vocês três jogos, né, relacionados aqui. Um deles é o Road Rash 2, né, que é um jogo simplesmente incrível. Walter Runner, né, versão com as músicas do arcade, e o outro, acho que nem ele sabe, né, que é o Nino da banda Mega Drive, Golden Axe, com as músicas da Mega Drive. Cara, acho que nem o Nino sabe disso, velho. Então, bora lá, vamos sem demandas aqui, a gente chega aqui, vamos jogar um pouquinho de Road Rash. Eu vou só tesourar essa primeira música, porque ela tem uns direitos autorais, tá, gente? Eu já fiz um testezinho aqui, eu tô ficando malandro na situação, ó. Não dá, ó, não dá nada. A gente corta essa primeira música aqui, tem direitos autorais, por isso vou até falando, né? Apertei start. Eita, cuzão! Derrubei um, filho! E como vocês podem ver, essa versão ela tem uma batida muito louca, mano. É uma versão já de metal mesmo, né? E dá uma outra cara pro jogo, sabe? Dá uma pressão, dá um up a mais na hora de você jogar, tá? Lembrando que eu não vou jogar uma pista inteira, né? Só pra vocês verem, né? Que o áudio é melhorado, né? Que esse padrão MSU, assim, chegou no Mega Drive. Finalmente chegou no Mega Drive, né? Finalmente chegou no Mega Drive para revolucionar. O Super Nintendo já trabalha com essa tecnologia há alguns anos, né? E agora no Mega Drive tem essa proposta também. Então, bora lá, vamos conferir mais um jogo. Aqui, agora a gente vai entrar nas ROMs do Roadrunner versão arcade, música versão do arcade. Caras, pra você que acompanha o canal, tá? Eu gravei um vídeo muito louco do Michael Jackson MSU versão em português pra Mega Drive. Olha o card aqui, pai. É só clicar. Né? E eu também queria convidar você, que está me acompanhando aí agora, a se inscrever no canal O Colecionador, tá, gente? Eu vou colocar aqui, ó, Splash Wave. Eu achei assim, ó. Música versão do arcade, cara. Simplesmente incrível. Opa. Vamos ver aqui pra lá. Ó. Roadrunner é um jogo lançado, se não me engano, em 1986, né? É um jogo que ele tem como atrativo as suas paisagens, né? E as suas trilhas sonoras simplesmente fantásticas, né? E agora você podendo jogar esse jogo de Mega Drive, né? Que é um jogo do arcade, com a música do arcade, é uma experiência simplesmente incrível, tá? E é claro, existe uma outra versão também desse jogo com a música do Sega Saturn. Colecionador, onde que eu baixo? Grupo O Colecionador Facebook, link tá na descrição. Capotei mais um. Não dá nada, hein? Então, olha só, um especial desse vídeo, eu falei três, mas vai ter quatro músicas especiais. Então, a gente vai colocar aqui, ó. Cast of Illusion para Mega Drive, uma versão MSU. Caras, ó, cantado sério, fi. Caras, o mais da hora dessa versão é o áudio desse aqui é baixo. Vamos colocar aqui, ó. A gente entra aqui, ó, e é simplesmente incrível, né?
Lembrando que todos os jogos do Mickey, cara, a Disney fez com excelência. É difícil você ver um jogo do Mickey que é ruim. Você vê um jogo do Mickey que não é bem trabalhado, bem desenhado, um design, né? Cara, isso aqui não é um jogo, mano. Isso aqui é um sonho de consumo, é uma realização, mano. Então, galerinha, comenta aí o que vocês acharam. Bora lá pro próximo jogo. O jogo Golden Axe versão metal da banda Mega Drive, mano. Me consuma. A música é baixinha. Essa daqui foi o Nino lá da Mega Drive lá, mano, que lançou. No mês de fevereiro de 2021 vai ter o show da banda Mega Drive. A gente aperta aqui, ó. Não precisa nem apertar, né? Acho que deixa a apresentação mesmo se jogar, né? Que assim evita de eu colidir o carrinho, né? O carrinho ou a moto, né? Já pensou eu colidir na montaria ali? Cara, ficou simplesmente uma batida assim, perfeita. Pra quem curte o metal, tá? Se eu não me engano, essa versão do Golden Axe tem a versão do arcade, tem a versão do Sinfonia, tem a versão metal e tem a versão com as músicas do PC Engine, cara. O link está na descrição. Então chegamos ao final de mais um vídeo. E aí, você gostou das MSUs? Lembrando que só o Mega Drive Pro é capaz de rodar ela. Comenta aí o que, que você acha e qual MSUs mais você quer que eu traga aqui pro canal. Porque nós vamos ao encontro do mais raro. Vou ficando por aqui, um forte abraço, é nóis. Valeu, galera, não se esquece de se inscrever. Mega Drive, MSU, é agora!